Olá, queridos amigos da Novo Tempo, sejam todos bem-vindos ao Bíblia Fácil, agora estudando a respeito do santuário. E para essa temática toda especial, foi construído aqui nos estúdios da Novo Tempo um cenário cenográfico do santuário e nós estamos aqui no pátio desse santuário. Aqui atrás está um símbolo da tenda da congregação e era nesse santuário que Deus ensinava o plano da salvação. E você é muito bem-vindo a esse estudo. Nós estamos aqui com 10 amigos que vieram aí do Espírito Santo, do Paraná, de Pernambuco e também de, quem está faltando? São Paulo. Então, esses 4 estados brasileiros enviaram representantes para essa nova temporada do Bíblia Fácil Santuário. E que bom ter a sua participação aqui também com a gente. Estamos estudando a respeito de um tema muito especial, que é o santuário. Vimos semana passada que existe um santuário no céu. Esse santuário é a habitação de Deus, onde Deus é adorado. Vimos também que foi lá que o pecado se originou, quando Lúcifer quis ser maior do que Deus, e então ele foi expulso do céu, e hoje vamos dar continuidade a esse estudo do santuário. O tema de hoje é o santuário terrestre. Pega a sua Bíblia e participa com a gente. E você que está nos assistindo, você pode conhecer mais a respeito desse tema do santuário, se você pedir esse DVD que nós preparamos com muito carinho para você. É o DVD Santuário, O Caminho de Deus. Esse santuário, esse DVD foi gravado lá em Israel. São os 13 temas que nós estamos abordando aqui no programa Bíblia Fácil. É um presente da Novo Tempo para você. Quer pedir o seu? Basta então mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp. Está aí no WhatsApp? Está aí com o WhatsApp aberto? Escreve para 12981001425. Diga assim, quero o DVD Santuário. Você vai receber um link para você colocar os seus dados postais e nós vamos mandar para a sua casa através dos correios. Se você tem aí o telefone, você está no horário comercial, ou então liga para a gente no horário comercial, o nosso telefone é 12-21-27-3121. Você vai falar com uma escola bíblica aqui da Novo Tempo. Os atendentes já estão a postos para receber a sua ligação. 12-21-27-3121. E se você está navegando pela internet, você pode acessar agora o nosso site, novotempo.com/bibliafacil. novotempo.com/bibliafacil. Ali você vai encontrar essa arte aqui, do santuário. Você clica nela, vai abrir um formulário para você preencher, você vai colocar os seus dados postais, seu CEP, o endereço teu, e nós vamos mandar pelos correios esse DVD para a sua casa. Lembrando que é um presente da Novo Tempo para você, e você não paga nada por isso, graças ao apoio incondicional dos Anjos da Esperança. Você que é Anjo da Esperança, muito obrigado. Você que não é ainda, você se torna um. Ligando no 12-21-27-30-30, tá bem? 12-21-27-30-30 é para você se tornar um anjo da esperança. Semana passada, nós começamos com os nossos queridos amigos aqui a estudarmos o tema do santuário, o santuário terrestre. Esse é o tema de hoje. Então, pegue sua Bíblia e venha estudar com a gente. Aqui nos estúdios da Novo Tempo, os nossos amigos já estão aí com a Bíblia, certo? Todo mundo já tomou aí a sua Bíblia. Nós vamos agora dar continuidade ao tema do santuário, estudando o santuário terrestre. Mas antes de abrir esse livro sagrado, eu queria convidar você para que nós orássemos mais uma vez, pedindo a bênção de Deus para o estudo que agora vamos fazer. Vamos orar? Nosso Pai querido, muito obrigado por estarmos reunidos com os nossos amigos mais uma vez para estudarmos a Tua Palavra. Que o Teu bom e santo Espírito nos assista, nos dando entendimento e sabedoria para compreender esta importante doutrina da Bíblia e a sua aplicação para a nossa vida pessoal. Oramos em nome de Jesus. Amém. Pegou aí sua Bíblia? Vimos semana passada a respeito do santuário celestial. Estão lembrados?
Existe um santuário no céu. Esse santuário é a casa de Deus, a habitação dele. O santuário é o local onde Deus é adorado. Eu falei sobre a visão do trono, né? Que Isaías teve lá no capítulo 6 de Isaías, João teve no capítulo 4 e 5. Deus é adorado. Em Apocalipse 4, Deus é adorado pelos quatro seres viventes, pelos 24 anciãos e por milhares de anjos que circundam o trono. Então, o santuário era um local também de adoração. Aí vimos a origem do pecado, que surgiu de uma forma inexplicável e ilógica no coração de um anjo que era perfeito, surgiu a imperfeição. Esse anjo, de alguma forma, desejou ser maior que o seu Criador. Lembra da palavra do profeta que disse esse anjo? Subirei acima das mais altas nuvens, acima das estrelas de Deus exaltarei o meu trono e serei semelhante ao Altíssimo. Olha o que quis esse anjo. Interessante que esse anjo tornou-se Lúcifer, né? Tornou-se Satanás, foi expulso do céu. Nós vamos ler hoje um verso que fala a respeito da expulsão desse anjo do céu e dessa forma o ser humano foi envolvido. Então vimos semana passada que o santuário tornou-se o centro do grande conflito cósmico entre o bem e o mal. Você que está me assistindo em casa, né, você sabe que nós estamos vivendo dentro de um grande conflito. Pastor, que grande conflito é esse? Existem forças do bem e forças do mal batalhando pelo domínio da sua vida. Se você acha que as coisas acontecem nesse mundo por acaso, você está muito equivocado. Nada é por acaso nesse mundo. Todo ser humano, quando vem a esta terra, quando nasce, ele está envolvido dentro de um conflito. De um lado está Deus e os seus anjos querendo salvar você. Do outro lado está o diabo e os seus demônios querendo acabar com você, levar você à destruição. E por que o diabo quer tanto destruir as pessoas? Por que o diabo não quer que o ser humano viva eternamente? É porque um dia ele tinha esse privilégio e ele perdeu. Um dia ele morava na presença de Deus e de lá foi expulso. É por isso que ele odeia tanto a Deus. E ele odeia também as criaturas de Deus. E ele odeia você. E sabe qual é a propaganda mais enganosa e que o diabo tem tido grande sucesso? É ensinar por aí que ele não existe. E as pessoas até ficam por aí ensinando, né? Ah, não existe nada de diabo, não existe nada de mal, as coisas são por acaso. Olha, a Bíblia ensina totalmente diferente para nós. Ensina que esse inimigo é real, que ele nos odeia, que ele quer nos destruir, e se você não se apegar a Deus, finalmente ele vai conseguir isso. Então aqui estamos para que esse livro nos revele isso. E nós vimos então que o diabo surgiu no coração desse anjo e ele foi expulso do céu. Olha o que escreveu o Apocalipse, capítulo 12, versículo 9. Quer abrir na sua Bíblia aí? Abra comigo aí, o último livro da Bíblia. Apocalipse, capítulo 12, olha para o versículo 9. Na Bíblia que estamos usando aqui na Novo Tempo, página 835, página 835. Olha o que diz Apocalipse, capítulo 12, versículo 9. E foi expulso o grande dragão, a antiga serpente que se chama Diabo e Satanás, o sedutor de todo mundo. Sim, foi atirado para a terra. E com ele quem? Seus anjos. Olha para o versículo 12, Apocalipse 12, 12. Por isto festejai, ó céus, e vós os que nele habitais, ai da terra e do mar, pois o diabo desceu até vós, cheio de grande cólera, sabendo o quê, meus amigos? Que pouco tempo lhe resta. O diabo sabe que ele tem pouco tempo. Por quê? Porque o diabo só tem mais alguns anos. Cristo vai concluir sua obra no santuário, Cristo vai voltar e ele volta para dar fim ao mal e ao pecado. Então o diabo sabe que ele tem pouco tempo. O diabo foi expulso para essa terra. E ele aqui na terra vai envolver quem? Vai envolver nossos primeiros pais, Adão e Eva. Miriel, pois não? Pastor, eu queria entender, Deus sendo onisciente, onipotente, onipresente, expulsa o diabo para a terra. E ele tem já em si a salvação, ele tem em si todo o plano de salvação, ele sabe de todas as coisas.
Qual que é o propósito dele por deixar, assim, esse diabo estar interferindo? Qual que seria o objetivo final? Assim, eu sei que ele vai ser destruído, que tem uma profecia. Mas por que não fez isso lá no céu, né? É. Por que não acabou com o mal logo no início? Isso. Por que deixou que o mal chegasse ao planeta Terra? Essa é uma pergunta que você tem, muitos aqui também talvez tenham, quem está em casa também. Olha, boa pergunta, eu também queria saber isso. Eu vou explicar por quê. Deus é o Criador não apenas do planeta Terra, mas de todo o universo, dos seres celestiais. E toda a criação divina adorava esse Deus. Havia perfeita harmonia no universo criado. Não havia uma única nota dissonante no universo criado por Deus. Até que esse anjo se rebelou contra Deus. Quando Lúcifer se rebela, ele vai acusar o governo de Deus. Vai acusar Deus de tirano, vai acusar Deus de injusto. Deus poderia ter destruído esse anjo? Poderia. Mas o que teria acontecido se Deus o tivesse destruído nesse momento? Os seres inteligentes que Deus criou, e Deus nos criou com a capacidade do raciocínio, Deus quer que nós o amemos com inteligência, com sabedoria. Deus não criou ninguém aqui para ser robô. Deus quer que você raciocine. E isso é tão importante que nós aqui no Bíblia Fácil, ao estudarmos a Bíblia, temos isso muito claro em nossa mente. A palavra de Deus é para ser estudada. Nós temos que raciocinar em torno dela. Finalmente, a religião e a fé são lógicas. É claro que nós acreditamos também em milagre, que extrapolam as leis naturais, entramos num campo do sobrenatural, mas aquilo que a palavra de Deus ensina, a sua ética, a sua doutrina, são coisas lógicas. Por isso Deus nos criou com a capacidade de raciocínio e de escolha. Tanto é que a pessoa pode escolher não acreditar em Deus. E quando alguém se diz ateu, Deus não vai lá e mata esse ateu? Não. Acontece que se Deus tivesse destruído Satanás nesse momento, esses seres criados inteligentes teriam por todo sempre uma pergunta. Aquele anjo que foi destruído, ele tinha razão nas acusações que ele fez? Será que ele estava certo? Eu vou dar um exemplo para você. Suponhamos que você mora numa cidade onde tem um prefeito. E esse prefeito agora é acusado por alguém de que ele cometeu um crime e que ele merece ter o mandato cassado. Aí o prefeito manda que esta pessoa que o acusa seja morta. A acusação foi silenciada. Mas a dúvida a respeito do caráter do prefeito foi resolvida? A acusação era verdadeira ou era falsa? Nunca se saberá. Porque o acusador foi destruído. O que Deus fez? Permitiu que o diabo continuasse sua rebelião. Permitiu que o mal amadurecesse, para que ficasse patente para todo o universo quem é Deus e quem é Satanás. Agora que o universo inteiro entende o caráter dos dois, fez a sua escolha, Deus pode destruir Satanás. Porque ele já ficou provado pela história da humanidade e por todos os ataques que o diabo fez ao povo de Deus e ao ser humano, verdadeiramente quem ele é, o caráter dele. E diferente do que muitos pensam por aí, que o diabo não existe, ou de que o mal é apenas o que está no coração do homem, não, esse livro ensina que ele é real, que ele quer destruir a humanidade. Ele tentou destruir o próprio Cristo. O Apocalipse diz que ele agora ataca o povo de Deus. Foi por isso que Deus não o destruiu nesse momento. E o que nós vemos hoje é a maturação do mal. O diabo conseguindo avançar e as pessoas que estão aí aceitando serem subordinadas a ele, se parecem com ele, fazem as coisas ruins que ele começou a fazer. É por isso que a Bíblia ensina que todo pecado e todo ser humano, quando comete pecado, tudo isso tem a sua origem no pai da mentira, no originador do pecado, no originador da maldade, porque o ser humano se deixou influenciar. Então, foi por isso que Deus não destruiu o diabo.
E este casal que Deus havia criado, Adão e Eva, nossos primeiros pais, de acordo com esse livro, eles viviam num paraíso perfeito. Deus criou o homem para viver eternamente feliz. Deus não criou o homem para morrer, não criou o homem para sofrer. Agora, o diabo aproximou-se de Eva no momento que ela estava sozinha e engana Eva. Olha o que diz Gênesis 2, 16 e 17. O Senhor Deus lhe deu esta ordem. De toda a árvore do jardim comerás livremente, mas da árvore do conhecimento do bem e do mal não comerás, porque no dia em que dela comeres, certamente o quê? Morrerás. Então, quando Deus cria Adão e Eva, Deus cria o ser humano para viver eternamente, mas Ele tinha que submetê-los a um teste, para saber se de fato eles seriam obedientes a Deus ou não. E qual foi o teste? Vocês podem comer de tudo o que há no jardim, menos de uma árvore. Dessa vocês não comam, porque no dia em que dela comerem, vocês morrerão. Esse era o teste. Aí veio a serpente, e a serpente começou a dizer para Eva o seguinte: o que Deus disse para você? Que você não pode comer de nenhuma árvore do jardim? Olha como o diabo tenta mexer com a cabeça de Eva. Ela disse: não, ele disse que a gente pode comer de tudo, não pode é da árvore do conhecimento do bem e do mal. E o diabo disse: não, você pode comer. É porque Deus sabe que no dia que você comer do fruto dessa árvore, os olhos de vocês se abrirão e vocês serão como Deus, conhecedor do bem e do mal. E o diabo pintou para Eva que seria uma coisa muito boa, os resultados. E o que aconteceu? Você sabe o final da história. Eva comeu, levou para Adão, foram enganados pela serpente e a palavra de Deus dizia o quê? Come, tem que morrer. Qual é o resultado agora do pecado? É a morte. Vocês agora estão fadados à morte. Antes de prosseguir aqui, Ana. Eu queria fazer a pergunta. Por que que quando a Eva comeu a fruta, não aconteceu nada? E sim, só aconteceu quando ela entregou para o Adão e o Adão a consumiu. A ordem de Deus foi para o casal. No dia em que vocês comerem, e quando Deus cria Adão e Eva, Ele fez homem e mulher. E os dois se uniram e se tornaram uma só carne. Então você tem em Adão e Eva os primeiros pais da humanidade, os representantes da humanidade. E então foi quando Adão também participou, quando o casal errou, que então Deus veio para trazer a notícia de que ele tinha uma solução. E se Eva tivesse comido e Adão não tivesse? Eva teria morrido e não Adão. Ou Deus teria feito um plano para salvar Eva, como de fato fez para salvar os dois. Acontece que o homem, olha como é interessante, o homem amou mais a criatura do que o Criador. E ele pensou assim: eu ficar sem Eva, eu não vou. O que Deus fizer com ela, vai ter que fazer comigo também. E ele foi e comeu. Amou mais a criatura do que o Criador. Agora, quando eles comeram do fruto, o que diz o livro de Gênesis? Eles perceberam que ambos estavam nus. Por quê? Porque Adão e Eva não estavam com vestes até esse momento. Era uma glória de Deus que repousava sobre eles. Eles estavam revestidos com a glória de Deus, mas quando eles cometeram um ato de desobediência, que foi o pecado, perdeu-se essa glória e eles perceberam que estavam nus. Mas interessante que no mesmo momento que surge o pecado, também Deus manifesta a sua graça. E olha o que diz Gênesis 3, 21. Fez o Senhor Deus vestimenta de peles para Adão e sua mulher e os vestiu. Então, a primeira veste que Adão e Eva usaram no Jardim do Éden foi confeccionada pelo próprio Deus. Agora, Deus, para vesti-los com a pele de um animal, esse animal teve que morrer. E aqui é a primeira manifestação da graça. Vocês pecaram e estão nus. E para que vocês não estejam nus,
um animal teve que morrer. Isto aponta para o plano que eu estabeleci para que vocês sejam salvos. Alguém vai morrer no lugar de vocês. E quando nós chegamos em Gênesis 3:15, você tem aí a primeira promessa do Evangelho, quando Deus diz assim: eu vou colocar inimizade entre você, Eva, e a serpente. Um dia a serpente vai ferir o calcanhar do seu descendente, mas o seu descendente, Eva, vai esmagar a cabeça da serpente. E quem é o descendente prometido em Gênesis 3:15? É Jesus. Então aí, Gênesis 3:21, Gênesis 3:15, nós temos a promessa de um Messias Salvador. E a partir daí, Adão foi orientado a realizar sacrifícios. E todos os sacrifícios apontavam para a vinda de quem? De um Messias Salvador. Todos os sacrifícios. Irmã Maria, pois não? Pastor, se Eva tivesse resistido ao convite de Satanás, poderia não ter acontecido o pecado e ter vivido junto aqui na Terra Lúcifer e a família, e a gente não ter dado esse pecado? Se Adão e Eva não tivessem pecado, todos os descendentes da humanidade teriam nascido santos e nós teríamos vida eterna como Deus intencionou para a humanidade. Isso não incluía Satanás. Satanás teve as suas oportunidades enquanto no céu. Quando finalmente ele foi expulso, é porque ele já havia resistido a todos os apelos divinos para que voltasse atrás. Então, quando o diabo peca, também a ele é dado uma oportunidade de se arrepender, de não levar avante o seu plano de rebelião, mas quando ele finalmente decide levar avante, ele teve que ser expulso para que a ordem do universo fosse mantida. Então, o ser humano e o diabo nunca estiveram no mesmo patamar. O ser humano estava sendo criado e quando ele erra, um plano foi feito para que ele pudesse ser salvo. Então, o diabo não estava nesse mesmo patamar do que a humanidade. E acontece hoje com a humanidade o quê? Quem aceita o plano da salvação vai ser salvo. E quem rejeita o plano da salvação? Vai ser destruído, vai passar pela morte eterna. Então, hoje, todo ser humano está fazendo as suas escolhas. Eu e você estamos todos os dias fazendo escolhas. Se eu quero viver eternamente ou se eu quero morrer eternamente. E qual é a grande solução divina? É a morte de um substituto. Você pecou, tem que morrer, mas você não precisa mais morrer porque alguém morreu no seu lugar. É por isso que nós ensinamos que a morte de Cristo no Calvário, ela é substitutiva, ela é vicária. Ele morreu para que nós não morrêssemos. A segunda morte. Ok, Maria? Então, os sacrifícios apontavam para a vinda do Messias. E quando deu sequência à história humana, toda vez que um animal era sacrificado, era pregado: um dia o Messias virá. O descendente da mulher virá para garantir a nossa salvação. Chegamos à época dos patriarcas e dos profetas. Abraão, Isaac, Jacó. Lembra que todos eles erigiam altares e neles sacrificavam? Os patriarcas, quando sacrificavam nesses altares, eles estavam crendo que Deus em breve cumpriria a sua promessa de enviar o Messias. Então, todos os altares e os sacrifícios que foram realizados ao longo da história, eles apontavam para Jesus. Quando chegamos no tempo de Moisés, e nós vimos esse texto semana passada, o que Deus disse para Moisés? Moisés, me faça o quê? Um santuário. E nós estamos aqui num santuário cenográfico na Novo Tempo. Porque foi esse santuário que Deus mandou construir. O santuário tinha um pátio, no pátio tinha móveis, tinha um tabernáculo ou tenda da congregação, móveis também lá dentro. E por que Deus mandou que Moisés construísse esse santuário? Porque Deus queria ensinar o Evangelho para o povo dele através do santuário.
O que é o santuário? O Evangelho em símbolos. E nós vamos hoje e semana que vem aprender melhor a respeito destes símbolos e como que o Evangelho foi pregado no Antigo Testamento, antes da encarnação de Cristo. Pastor, eu tenho uma dúvida. Quando ocorria o sacrifício, nós entendemos que o cordeiro, o animal que estava sendo sacrificado, era para a remissão dos nossos pecados, certo? Eu posso estar muito enganada, mas eu já escutei que, não estou enganada, porque Jesus levou para si todos os nossos pecados. Quando isso aconteceu, de alguma forma, ele se tornou um ser impuro, maldito, não sei se essa palavra, por receber todos os nossos pecados? Claro que sim. E aí ele desceu ao inferno? Não. Olha o que diz a sua Bíblia. Abra comigo no livro de Gálatas. Dá uma olhadinha. Olha o que escreveu o apóstolo Paulo na sua carta aos Gálatas, capítulo 3. Deixa eu achar a página. Página 784. Página 784, Gálatas capítulo 3, verso 13. Cristo nos resgatou da maldição da lei. O que é maldição da lei? Qual é a maldição da lei? Hã? A morte. A maldição da lei é a morte, porque quem peca tem que... O que disse Deus para Adão e Eva? No dia em que vocês comerem dessa árvore, vocês morrerão. O que Paulo ensinou sobre a morte? O salário do pecado é a morte. Aí Paulo vem e diz assim, Cristo nos resgatou da maldição da lei. Eu estava condenado à morte, essa era a minha maldição. Ele me resgatou. Aí continua o verso. Porque, fazendo-se ele próprio maldição, em lugar de quem? Em nosso lugar. Ele se fez maldição em nosso lugar. Continua, porque está escrito, maldito todo aquele que for pendurado no madeiro. Quem é Cristo no madeiro? O maldito de Deus. E por que ele é maldito? Porque ele assume os nossos pecados. Por que Jesus teve que morrer à morte de cruz? Porque ele assumiu o nosso pecado. Ele não cometeu, mas ele assumiu. Ele não tinha pecado, mas ele pagou o preço. Por isso que ele teve que morrer. Então veja, Cristo tornou-se maldição em nosso lugar. Ele assumiu a condenação, o salário do pecado. Ele assumiu e pagou por nós. É por isso que não pode haver salvação em nenhum outro, porque nenhum outro morreu por você, a não ser Cristo. Nós iremos para um breve intervalo e quando voltarmos você vai entender melhor como que o santuário tornou-se o Evangelho em símbolos para o povo de Deus. Não sai daí, daqui a pouquinho eu volto. Estamos de volta com o programa Bíblia Fácil. Eu tenho em minhas mãos aqui um presente para você. Esse aqui é o DVD Santuário, O Caminho de Deus. É um presente que a Novo Tempo oferece para você. Basta você ligar para nós em horário comercial, lembrando sempre, 0 operadora 12 21 27 3121, fazer um breve cadastro. Ou você pode agora, se você está aí no WhatsApp, mandar uma mensagem para nós. O nosso número de WhatsApp é 12981001425. Diga assim, quero o DVD Santuário. Você vai receber aí um link, onde você vai colocar os seus dados postais e nós vamos mandar esse DVD para a sua casa. Você também pode pedir esse DVD pela internet. Basta acessar o site novotempo.com/bibliafacil, clicar nessa imagem que lá aparece e você preenche os dados postais e mandamos para a sua casa. Por falar nesse site, novotempo.com/bibliafacil,
Lá você vai encontrar o programa de semana passada e todas as temporadas anteriores do Bíblia Fácil. É nesse site que a gente deixa todos os programas guardados e você pode revê-los a hora que você quiser, tá bem? Quando terminamos o primeiro bloco, estávamos falando que Deus orientou Moisés a construir um santuário no deserto. E o povo respondeu de forma muito positiva. E eles trouxeram tudo o que precisava para que o santuário fosse erguido. E lá no deserto foi erguido então um santuário. Esse santuário que foi construído aqui, no qual nós estamos dentro do pátio, depois tinha aqui o tabernáculo, ou também chamado de tenda da congregação, é uma réplica, tentamos fazer aqui uma réplica daquilo que era lá no deserto. O pátio que nós estamos aqui, ele tinha que tamanho? Ele tinha 100 côvados de comprimento e 50 côvados de largura. Um côvado é a medida que vai do cotovelo até a ponta dos dedos. Isso é um côvado na Bíblia. Como o braço de um homem varia de tamanho, o côvado também não tem um tamanho muito definido. Às vezes pode ser 42 centímetros, às vezes 46 centímetros. Vamos para arredondar e para ficar didático, pensar que um côvado tinha 50 centímetros. Então, qual era o tamanho do pátio? Ele tinha 50 metros de comprimento e ele tinha 25 metros de largura. Esse era o tamanho do santuário, do pátio do santuário terrestre. E era dentro desse pátio que foi construído o tabernáculo. Então você vai encontrar em Êxodo 27 as dimensões desse pátio. Nesse pátio nós tínhamos dois móveis. E aqui também, nos estúdios da Novo Tempo, foram construídos esses móveis. O primeiro está aqui, quero mostrar para vocês, era a pia com água. A nossa também tem água, ó. Dá para mostrar aqui, ó. A nossa pia também tem água, viu? Aqui o sacerdote se lavava antes de oficiar no outro móvel ou antes de entrar para dentro da tenda. Então, o primeiro móvel era a pia. O segundo móvel que nós tínhamos no pátio era este móvel aqui, o altar de holocausto. Qual era a dimensão do altar de holocausto? 5 côvados de comprimento, 5 de largura e 3 de altura. Transformando isso para metros, que fica fácil para a gente, ele tinha mais ou menos uns 2,5 metros de largura e comprimento, logo ele era quadrado, 2,5 metros de cada lado, e ele tinha 1,5 metro de altura. Estas eram as dimensões do altar de holocausto. Então, no pátio haviam aqui esses dois móveis. Nós vamos aprender semana que vem a respeito do Evangelho em símbolos. E você vai entender que tudo que tinha no santuário, inclusive os móveis, eles apontavam para Jesus. Por hoje, vamos tentar entender para que serviam esses móveis no santuário. Então, o pátio servia apenas para receber aqui os pecadores. Aqui estavam os sacerdotes, eram vários, e quando alguém pecava contra Deus, para cada tipo de pecado tinha um animal especificado na lei, tinha pecado que tinha que trazer para o santuário uma ovelha, tinha pecado que trazia um cordeiro, tinha pecado que trazia uma rola, tinha pecado que trazia uma pomba, para cada tipo de pecado tinha um animal diferente. Quem pecava, pegava esse animal, entrava pelo pátio e vinha à presença do sacerdote. O sacerdote se lavava na pia antes de receber os pecadores. Aí, quando alguém chegava com um animal, o que o israelita que pecou tinha que fazer? Diante do sacerdote, colocar a sua mão sobre a cabeça do animal e confessar o seu pecado, o que ele havia feito de errado. Simbolicamente, e a gente tem que sempre ressaltar essa palavra, simbolicamente o pecado do pecador ia para o animal. Agora o pecador pegava um cutelo, uma faca
e ele tinha que tirar a vida do animal. Então, na época de Adão e Eva, em toda a época patriarcal, eles sacrificavam os animais, aonde eles erigiam altares. Mas quando o santuário foi construído no deserto, o santuário passou a ser o local aonde se sacrificava. Então, quando eu levava um animal até o santuário e eu tinha que matar o animal, quando eu cortava a garganta desse animal, e enquanto ele se contorcia às dores da morte, o pecador via nesse animal um símbolo do Messias. E assim como esse animal, sem ter culpa de nada, morre por causa do meu erro, um dia o Messias virá para morrer no meu lugar. Agora, o sacerdote pegava o sangue, ou parte desse sangue, derramava às vezes na base do altar de holocaustos, em algum tipo de oferta ele entrava com o sangue para dentro da tenda e algumas vezes a carne desse animal era assada e ele comia, outras vezes o animal era colocado em cima do altar de holocausto e consumido completamente. Agora, o pecado saiu do pecador, foi para o animal. E, ou através do sangue, ou através da carne que o sacerdote comia, o pecado veio para ele. E ele agora entra no santuário. E lá no santuário, ele faz um ritual. E o pecado é registrado no santuário. Todo dia, através do ritual dos sacerdotes, o pecado era levado para o santuário. Então, o que que Deus queria ensinar com isso? Que quando você peca, você tem que morrer. Mas Ele tanto amou você, que Ele providenciou um substituto. E esse animal que você está matando para que você não morra, aponta para o Messias que um dia virá morrer por você. Então, o seu pecado passa para o animal. Só que via sangue ou via carne, esse pecado, o registro do pecado, é levado para dentro do santuário. E lá ele ficava registrado. É por isso que uma vez por ano tinha que haver a purificação do santuário, porque os pecados se acumularam ao longo de todo o ano. E uma vez por ano acontecia a purificação ou a expiação do santuário. Então, aqui no pátio, você tinha a pia e tinha também o altar. Vamos agora entrar no primeiro compartimento, que é o local santo. Mas antes de entrarmos, Luiz Carlos, por favor. Pastor Arilton, essa pergunta pode ser que também nós aqui estamos, teremos dúvida e até nossos telespectadores, né? Eu queria entender, como nós falamos a semana passada, sobre o santuário celestial. Uhum. E todos os atos que tem no santuário terrestre, o senhor havia dito que tem no santuário celestial. Uhum. Mais ou menos isso, né? Certo. E o senhor está dizendo, então, que todos os pecados que se cometiam, eles seriam levados aí para dentro do santuário. Uhum. Né? E aí teria um dia para acertar isso aqui no santuário terrestre. Isso, ok. O dia da expiação. Exatamente. Como a gente entende essa analogia no celestial? Ok. Uma vez que aqui está claro que aqui na Terra tudo é errado, complicado, mas no céu tudo é santo. Né? Como que se dá esse trabalho dessa purificação no santuário celestial? Nós, para responder a sua pergunta, temos que pensar em dois tempos na história. Há uma relação entre o santuário terrestre e celestial. Há uma relação estrutural e uma relação funcional. É assim que eles se relacionam. O santuário celestial serviu de modelo para o terrestre. Esta é uma relação estrutural. Por quê? Porque lá no céu tem um santuário, na terra também foi feito um. Esse santuário tem dois compartimentos, o da terra também tem. Esse santuário tinha móveis, o da terra também tinha que ter os móveis. Isso é relação
estrutural. Agora, o que é relação funcional? Aquilo que se passava no santuário terrestre vai se passar no celestial. Por isso que a questão do tempo é importante. Porque na relação estrutural, o santuário celestial oferece o modelo. Na relação funcional, o santuário terrestre é quem oferece o modelo. O que tem no céu, tem na terra. E o que acontece na terra, acontecerá no céu. Então, se na terra o pecado do israelita era levado para o santuário e o contaminava, quer dizer que em algum momento o pecado do ser humano é levado para o santuário celestial e também o contamina. Não quer dizer que no céu há pecados. No céu há registro de pecado. Olha para a praticidade do Evangelho hoje. Quando nós pecamos, você vai a quem para pedir perdão? Você vai a Cristo. Então o israelita ia até o sacerdote. Nós vamos a Cristo, que é nosso sacerdote. O israelita confessava o seu pecado. Nós confessamos a Cristo. Então é nesta relação estrutural e funcional que nós temos um exemplo do Evangelho aqui na Terra. Obrigado, pastor. Okay? Entramos no primeiro compartimento, lugar santo, 3 móveis. À direita de quem entrava, a mesa dos pães da proposição. Esta mesa possuía 12 pães, porque cada pão representava uma tribo de Israel. E estes pães eram trocados a cada sábado. A cada sábado o sacerdote entrava lá e trocava os pães da proposição. À esquerda de quem entrava estava o candelabro, com 7 lâmpadas. E estas 7 lâmpadas tinham que arder constantemente, porque toda a luz que havia dentro do tabernáculo provinha apenas do candelabro. E à frente de quem entrava estava o altar de incenso. E era neste altar de incenso que o sacerdote queimava incenso aromático. E por que era necessário queimar incenso? Porque o sangue que era levado para dentro do santuário tornava ele um local fétido. E esse aroma era queimado para trazer um odor suave. E esta fumaça subia do santo e passava por cima do véu e entrava no Santíssimo. Porque no Santíssimo estava o único móvel, que era a Arca da Aliança. E aí, na Arca da Aliança, dentro dela, estavam as 2 tábuas de Moisés contendo os 10 mandamentos. E depois, por um período de tempo, também estava ali a vara de Arão, que floresceu miraculosamente, e um pote com maná, uma porção de maná que caía durante a jornada do povo de Israel pelo deserto. Então, este era o santuário terrestre. Havia o santo e havia o santíssimo. No santo, entrava o sacerdote todos os dias. No santíssimo, diante da arca do concerto, o sumo sacerdote, uma vez por ano, no dia do juízo, que era um dia marcado em Israel. Era o 10º dia do 7º mês. Então a Bíblia diz assim: assim Moisés acabou a obra. Terminou de construir o santuário que eu acabei de descrever. E quando ele acabou de construir, a nuvem cobriu a tenda da congregação. Olha aqui, a nuvem cobriu a tenda. Essa tenda tinha 6 metros de altura. A nuvem cobriu a tenda. A cerca tinha 3 metros, a tenda 6, ou seja, quem estava lá fora podia ver também o santuário. A nuvem cobriu e a glória do Senhor fez o quê? Encheu o tabernáculo. Moisés não podia entrar na tenda porque a nuvem permanecia sobre ela e a glória do Senhor enchia o tabernáculo. Quando a nuvem se levantava de sobre o tabernáculo,
os filhos de Israel caminhavam avante em todas as suas jornadas. Se a nuvem, porém, não se levantava, não caminhavam, até o dia em que ela se levantava. De dia, a nuvem do Senhor repousava sobre o tabernáculo. De noite, havia fogo nela, à vista de toda a casa de Israel, em todas as suas jornadas. E assim durou 40 anos essa história. 40 anos. A nuvem levantou, começou a se mover, desarme o santuário, vamos caminhar. A nuvem parou, parem, armem um santuário. E o santuário era armado. Uma tenda móvel, que foi sendo armada e desarmada, enquanto o povo caminhava do Egito, ou do Sinai, aonde ela foi construída, até Canaã, a terra prometida. Quando eles chegaram em Canaã, Deus havia se manifestado através do fogo. Aqui está uma rota que eles fizeram, desde do Egito até chegar em Canaã. E quando eles chegam em Canaã, Josué diz assim: reuniu-se toda a congregação dos filhos de Israel, aonde? Em Siló. Eu estive em Siló há um tempo atrás, gravando esse DVD que a gente oferece aqui. Eu fui lá em Siló, e aqui estão as ruínas do sítio arqueológico de Siló. E foi aqui, nestas ruínas, que o santuário de Moisés finalmente foi montado de forma definitiva. Aí está a terra de Canaã. A primeira capital do povo de Deus foi Siló. E por anos, essa tenda esteve aqui. E dentro da tenda, a Arca da Aliança. E dentro da Arca, as Tábuas de Moisés. Um dia, Davi falou assim: eu quero fazer uma casa para Deus. Deus disse: você não, você é um homem muito sanguinário. Mas eu vou deixar o seu filho fazer. E Salomão fez o quê? Construiu um grande templo. O Templo de Salomão. No ano 605 a.C., Nabucodonosor invadiu Jerusalém. Invadiu uma segunda vez e uma terceira. E na terceira invasão, em 586 a.C., esse templo foi destruído. Ele foi reformado nos dias de Neemias e Esdras, e ele tornou a ser reformado nos dias de Herodes. E quando Cristo veio, esse foi o templo que ele conheceu, reformado, chamado agora Templo de Herodes. Esse templo foi destruído no ano 70 de nossa era. E de lá para cá, não temos mais um templo. A nação de Israel não teve mais um templo. Mas por mais de 1000 anos, o santuário, a tenda no deserto e o santuário construído em Jerusalém, eles eram o Evangelho para o povo. E através de todos os rituais que aqui aconteciam, o povo aprendia de um Messias vindouro. É por isso, meus queridos amigos, que só há salvação em Cristo Jesus. Porque Ele é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Como disse João Batista em João 1:29, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. E eu e você só podemos ter salvação em Jesus. Queria que você pensasse nisso. Wesley está aqui para louvar a Deus conosco. E enquanto ele louvar, eu queria que você e eu fizéssemos esta oração. Uma coisa peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Que linda oração! Esta é uma oração de Davi, que eu possa morar na casa do Senhor. Vamos ouvir? Pensa nisso. Só em Jesus.
Essa paz que nos acalma é descanso para a alma, é a verdadeira luz, paz só em Jesus, porque a paz que dele vem é a força que contém o perdão que vem da cruz. Cristo é teu amigo. Tua força ele renova, pois tua culpa e castigo ele toma abafado, necessita ser ouvido. Jesus vê o teu estado e ele vem chorar contigo. Só em Jesus, essa paz que vem do amor, paz que cura nossa dor, nos anima e nos conduz. Amigo, a tua força ele renova, pois tua culpa e castigo sobre si, se teu choro abafado necessita ser ouvido, Jesus vê o teu estado e ele vem chorar contigo. Passa. Obrigado, Wesley. Paz só em Cristo. E ele morreu no meu e no seu lugar. Se tornou o nosso sacrifício. E o santuário era esse ensino. Deus mandou que um santuário fosse construído.
porque Deus tinha um propósito muito específico. Moisés, faça um santuário para que eu possa habitar no meio deles. O desejo de Deus sempre foi morar com o seu povo. E ao estudarmos sobre o santuário, a gente entende isso melhor. Vamos orar para que Deus nos ajude um dia a habitarmos com Ele? Pai de amor, obrigado pelos ensinos da Tua Palavra hoje, que nos mostra um grande desejo que o Senhor tem de morar entre nós. E o santuário nos ensina essa lição. E muito obrigado pela Tua promessa, de João 14, 1 a 3, de que Jesus nos fez, de que Ele iria preparar moradas na casa do Pai. Que breve o Senhor volte para nos buscar e que nós sejamos salvos. Oramos em nome de Jesus. Amém. Obrigado, amigo, por estar presente no estudo de hoje. E semana que vem a gente se encontra para mais um estudo.